La primera pregunta, desde el punto de vista democrático de la cultura, es cómo crear arquitecturas y condiciones para que las diferentes formas de ver el mundo, de construir el mundo y de estar en el mundo que tienen los diferentes grupos humanos en una sociedad puedan circular y competir, porque si no circula y compite, el sentido no existe. A gente precisa de uma legislação coerente com a Constituição, que garante que a cultura é um direito. O que significa isso? O que significa o direito à cultura? Eu acho que ele tem dois aspectos fundamentais. Um aspecto é promocional, ou seja, o Estado ele tem obrigação de agir de forma que todos os membros de uma determinada comunidade tenham acesso aos bens culturais. Tem um outro lado, que é um lado de defesa. De que forma o Estado age para proteger esses patrimônios culturais, esses bens culturais, esses valores culturais de grupos que estão menos bem posicionados no mercado. Se a gente está falando e acredita de verdade que todos os brasileiros têm direito à cultura, todos os brasileiros têm direito a equipamentos culturais, na sua formação como estudantes, depois como adultos, como jovens, adolescentes, na infância, que esses equipamentos têm que estar presentes na vida de todo indivíduo. É o Estado que tem que garantir isso. Então, durante siglos, a forma de ver o mundo, o negro, o índio, o imigrante, o campesino, o pobre, a mulher, não circulou nem competiu. Então, como todo sentido cria uma forma de ver o mundo, então, nós nos acostumamos a ver o mundo somente com um número determinado de sentidos, y no pudimos construir mundo para otros. Entonces el desafío que tiene la cultura y la comunicación y la política es cómo hacemos arquitecturas para que todos puedan circular y competir. Em 1997 se tem um marco muito grande, que é o relatório Queller. E o que ele traz é a ideia, primeiro, da diversidade como uma categoria para pensar a política, né? E a política de cultura como um dos eixos centrais do desenvolvimento. Não é possível pensar a ideia de desenvolvimento sem que essa ideia de desenvolvimento seja absolutamente sensível à cultura de cada país, à cultura de cada comunidade, às culturas em processos constantes de diálogo. A cultura é o único patamar de distanciamento que nós podemos ter da sociedade para criticá-la e corrigi-la. Então, eu vejo como, quando nós pensamos a democracia de um ponto de vista um pouco mais normativo do que simplesmente como um processo de tomada de decisão, mas um processo de tomada de decisão que tem por objetivo alcançar o bem comum, a cultura é, vamos dizer, o esteio dessa empreitada da humanidade. Com a cultura você tem que utilizá-la para mudar a sua vida. Também há um outro aspecto nisso interessante, que você muda sua vida na relação com os outros. Então, a função da educação e da cultura é transformar a cada um de nós num sujeito que consegue conviver com outros sujeitos. A cultura tem a ver com a ética. Porque a ética é que lida com a liberdade e com as nossas escolhas. Nossas escolhas só são éticas se elas forem livres. Se eu não fizer escolha, se eu for obrigado a fazer uma coisa, ou se eu tiver algo que parece ser uma escolha, mas que na verdade é uma imposição, então eu não estou lidando com o mundo da ética. Então, quando nós passamos a ter uma sociedade em que nós temos que fazer muito mais escolhas de vida, a sociedade nos chama muito mais para o mundo da ética e nela a cultura passa a ter uma importância que ela não tinha antes.